Vai. Põe numa vez, põe numa vez. Vai, você aí já. Põe, não tira. Nossa. Vai, amor. Aí. Nossa, tá subindo pra caramba. Legal. Tá não. Vai pegar a chacoalha. Chacoalha, cabelo? É assim. Nossa, você ficou bastante. Vai lá, João. Nossa, ficou bastante. Agora se cresce, cara. Não tira a mão aqui colocar.